Conexão Ciência. Em termos educacionais, como daí ela passa a ser público-alvo da Política Nacional de Inclusão, ela vai ter alguns direitos garantidos para estudar. Então, ela vai ter direito, por exemplo, de tempo, ela vai poder participar de editais como pessoa com deficiência, tanto para o vestibular quanto para um emprego, né? Ela vai, enquanto estudante, ela tem direito a um acompanhamento, se for necessário, né? Um monitor, um tutor, um professor. Ela vai ter direito a tempo estendido para fazer as atividades dela, caso o tempo normal não seja suficiente. Ela vai ter direito a um ledor, a uma pessoa que leia os textos ou avaliações para ela, um descritor ou alguém que escreva, caso ela apresente dificuldade nesse sentido, e adaptação de provas. Nós temos uma aluna, Thea, que solicitou prova oral. E aí o curso, né, na pessoa do coordenador, concedeu, porque ela tem direito à adaptação da prova. Então, a adaptação da prova pode ser, ao invés de uma prova escrita, uma prova oral, ao invés de uma prova com enunciados imensos, enunciados curtos, diretos, objetivos, respostas mais curtas, porque em alguns casos eles são objetivos. Então, assim, ela vai gozar de todos os direitos que uma pessoa com deficiência tem e vai estar respaldado sempre pelas políticas de inclusão. Então, a não ser que ocorra isso, eu acredito que não vai acontecer, uma revogação dessa lei, ela vai ter sempre esse respaldo, tanto na área da saúde quanto na área da educação. Sempre que a gente recebe um aluno solicitando o atendimento, nós encaminhamos um e-mail para o coordenador de curso informando que o aluno solicitou o atendimento, passando já algumas orientações desse protocolo geral, né, e pedindo para que o coordenador socialize com os professores, porque é importante que o professor saiba que tem esse aluno na turma, porque ele, não para que ele trate diferente ou dê uma prova mais fácil, mas porque quando ele pense as atividades, ele pense nesse aluno como parte da turma, né? Então a gente tem tentado fazer esse tipo de trabalho. Não existe modelo para o atendimento do aluno TEA, assim como não existe modelo para a deficiência. Conexão Ciência.